Um idoso de 61 anos de idade foi assassinado a tiros na cidade de Santa Luz, a 576 quilômetros da capital teresina. A suspeita é de que um dos filhos e um neto da vítima tenham cometido o crime. Rapaz, como é que pode? Meu Deus do céu, já pensou a própria família? Vamos ao vivo aí com o repórter Danilo Eliezer, que vai nos contar detalhes desta história macabra, né, Danilo? Que coisa! Conta aí pra gente, por favor. Oi, Beto, muito boa tarde a você e a todos que nos acompanham. Beto, essa é uma história bem complicada, principalmente por envolver questões familiares. Esse caso foi registrado na noite de ontem na comunidade Ema, zona rural do município de Santa Luz, do Piauí, que fica aqui no sul do estado. De acordo com informações que foram repassadas pela Delegacia de Polícia Civil de Bom Jesus, que está investigando esse caso, o caso teve início na noite de ontem após uma discussão familiar. O homem, a vítima desse homicídio, ela teria chegado em casa e tentado agredir a própria esposa. Ele já tinha, inclusive, passagens pela polícia por esse tipo de crime. Ele já tinha passagem pela Lei Maria da Penha. Ontem, quando ele chegou em casa, ele foi tentar agredir a esposa e os familiares, então, decidiram intervir nessa situação. Nesse momento de intervenção, um genro e um filho acabaram sendo um esfaqueado e o outro baleado por a vítima, desse homem de 61 anos de idade. Após isso, um outro filho desse homem entrou na história e acabou efetuando um disparo de arma de fogo contra o próprio pai, que caiu no chão. Após ele ter caído, um neto da vítima entrou na história, pegou um pedaço de pau e acabou golpeando o avô até a morte. A polícia militar foi acionada para atender essa ocorrência e, posteriormente, a polícia civil também foi acionada para poder iniciar as investigações. Até o momento, ninguém foi preso diante dessa situação, porém, as duas pessoas que ficaram feridas, o genro e o filho da vítima, foram encaminhados ao Hospital de Bom Jesus para receber atendimentos médicos. Elas seguem internadas desde o momento deste ocorrido. A Polícia Civil de Bom Jesus agora irá investigar os casos para dar andamento aos procedimentos cabíveis. Já o corpo desse idoso de 61 anos de idade foi encaminhado ao IML para passar pelos exames para poder constatar as reais causas da morte dele. A gente segue acompanhando as informações sobre o caso, Beto, e qualquer novidade eu trago para você. Volto com você aí no estúdio. Tá, beleza, muito obrigado. Muito obrigado aí pelas informações. Minha nossa senhora, que tragédia dentro da própria família. É triste, né? Muito triste.